mostrando a saída maternidade da minha bebê. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Agora eu vou mostrar pra vocês a saída da maternidade que eu falei no vídeo anterior que eu ia mostrar. Gente, a saída da maternidade é muito linda, olha. Minha irmã comprou na Shopee, gente. Ó, veio as luvinhas, a roupinha, ainda vou falta lavar. Muito lindo. Nossa, que perfeição, gente, olha. Pezinho, ela é de pezinho já. Ó, isso aqui pode sair também, né? Deixando com macacão, mas o nível é assim. Muito lindo, gente. Olha, vem lacinho também da cabecinha. Muito fofo mesmo, gente. Super amei demais. Ó, e vira um macacãozinho também, ó. E a manta. Então, super amei. Uma cor tão forte, né? E aí, eu já vou lavar e deixar preparadinho aqui pra bebê. Deixe muito coraçãozinho aqui pra mim. Beijo, tchau!